Você sente dores na mandíbula, na cabeça ou até mesmo no pescoço e nas suas costas e não faz ideia do que pode estar causando isso? O bruxismo, ele vai causar tensões musculares e, dependendo do seu grau de bruxismo, essas tensões podem se espalhar, causar enxaquecas, dores nas costas, na nuca, no pescoço e se espalhar para onde ela quiser. O atrito dos dentes provocados pelo bruxismo podem causar consequências devastadoras não só nos seus dentes, como a fratura dos dentes, o desgaste dos dentes e até mesmo de restaurações, mas a fratura de algum dente também pode acontecer por causa do bruxismo. E quando o bruxismo não é diagnosticado por muitos anos, isso também vai comprometer a estética do seu sorriso. O bruxismo geralmente é causado por fatores emocionais, ou seja, estresse e ansiedade do dia a dia que todos nós temos. A grande questão é um dentista especialista no assunto fazer a sua avaliação para descobrir qual é o grau do seu bruxismo. Se é um bruxismo leve, severo ou moderado. O tratamento não é tão complexo. Você só precisa ser avaliado por um dentista experiente. Ele vai avaliar se a destruição do bruxismo precisa fazer correções restauradoras na sua arcada dentária e, em seguida, ele vai indicar o melhor aparelho de bruxismo para você poder usar. Se você, por acaso, suspeita que você tem bruxismo, que você range ou você aperta os seus dentes, comenta aqui nos comentários a palavra bruxismo e vamos juntos proteger a sua saúde.